Bom. Então, né, o Marco dela disse pra mim que não é muito bom, o clima não é muito bom. Então, sinceramente, eu estou pensando, na verdade, em saquear e expandir o Império Inferior e fazer a província dela de uma pra eu ficar roubando renda. E aí, agora eu peço paz e eu pego mais renda dela ainda. Esse aqui eu já li, feiticeiricida. Pode colocar aqui, reagrupar. Põe o catar, vamos colocar para invocar cachorrinhos, cachorrinho de veneno. Maré da Morte, assim que o ratoeiro solta seus amados bichinhos no campo de batalha, a caçada sangrenta tem início. Melhor ver maré. Na verdade, ver maré é aumentar a mobilidade. Você treinamento, arma de cauda. Defesa corpo a corpo. Evasivo. Fique parado no mesmo lugar, droga. Defesa corpo a corpo mais 3. Tá, agora aqui na Subterrópole. Primeira coisa que eu quero fazer é fazer com que ela se expanda. Que, se não me engano, é essa daqui, né? Mesmo custando alimento, que aí se ela se expandir eu consigo pegar alimento de outras cidades vizinhas aqui. Vamos esconder aqui a parada também, né? Ah, esse aqui. Mais 20. Esse aqui vai esconder mais 40, menos 40. Fica menos 20 com esse aqui, menos 40. Se eu fizer esse daqui, vai ficar 40 de chance de descobrir. Certo. Aí, fazendo esse daqui. Eu vou fazer isso aqui pra roubar a renda dela, velho. Porque essa região vai dar muita renda pra Elfo Negro se ficar com ela. Mocosados dos ladrões. Até os mais bravos entre os ladrões e oportunistas escapem e preferem evitar o confronto. E esse daqui é a fossa subterrânea. Os escravos trabalham aqui em total escuridão. Suas vidas pouco valem em comparação com os valiosos minérios que eles obtêm. Inclusive, isso aqui vai dar 20, 20, menos 40, 0. Se eu fizer essa daqui, vai ficar 80 de chance de descoberta. Agora eu não sei, hein? Porque essa aqui seria muito ruim de perder, porque eu ia ter que voltar e atacar de novo. Então talvez eu não faça o de alimento aqui. Alimenta de boa por enquanto. Então, seguro de alimento. Vou focar em ganhar dinheiro dela, né? Essa mina subterrânea também é muito bom pra gente, velho. Embora eu nunca faça. Então, faz esse aqui de alimento mesmo. Aí fica 20, acho que depois a melhoria vai para 40, aí 60, 80, menos 40, 40 de detecção. Mesmo que ela coloque herói aí, 40 ela não vai chegar tão fácil. Ih, não tem guarnição no pináculo de Clarak. Aí eu ouço, hein? Maior ordem pública então que vai precisar. Aqui vai para level 4. Grande viveiro. Corredores gigantes e passagens infinitas cruzam esses centros decadentes de Skaven, onde os homens ratos se mobilizam em números inimaginavelmente vastos. Agora sim. Minas de ferro. Skaven escravos são enviados para explorar veios de ferro. Eles trabalham até caírem de exaustão. Acontece daqui. Isso aqui para melhorar mais o crescimento da região. E aqui. Liberar a praga tempestuosa, né? Com o viveiro. Pacto de agressão aqui como um ato de boa fé, né, velho? Não, fica tranquilo, não vou fazer mais nada com você não, fica de boa. Imediatamente. É, agora eu posso meter o pé e deixar ela aí com a minha subterrópole. Atreus,
Essa vai ser a minha maior vigarice. Enquanto eu passo por ele, eu vou ali pegar um gelo que eu esqueci de pegar. Queria que no Cerco contra Skaven tivesse unidades piores que Skaven escravos, com sua população sendo jogada no exército. É, mas essa mecânica de população, infelizmente, foi abandonada pela empresa, né? Assim como muitas outras que já tinham e eram boas. O Doutor Arati, quando você ataca a cidade, tem aldeões que ficam andando pela cidade. E aí, se eles forem pegos no fogo cruzado, eles ou tentam se defender, ou eles morrem junto com o exército. Catação e refreada. Nada como um ataque relâmpago para pilhar artigos úteis, seja lá quais forem. Armadura mais 10 para rataiadas. I am contemplating killing you. So time is of the essence. Vou passar a cidade para ela de volta aqui, o ponto Rocha Gris. Na verdade, eu vou passar para a Cidadela Soturna. Ué, não consigo passar? Não consigo passar para Moraf esse daqui e ele que é vizinho, não. E... então vai para Moraf mesmo, né? Porque aquela região ali eu não vou manter, não. Naturally. Na minha cabeça, no Armor não tem cidadãos. Mas tem, ué. Don't disappoint me. Hold rat. Fazendo level 3 pra colocar a muralha aqui, que vai que essa véia louca aí pra cima de mim, né? Tenho medo. Eu acho que o anão branco vai querer ir pra cima de mim, na verdade. Isso aqui não tá na melhor forma dele, né? Pois é. Skaven aid help, yes, yes, but a deal.
Mas na verdade o anão branco ele tinha que ter uma mecânica pra ele, né, Matheus? Uma mecânica que ajudasse ele aqui em cima. Não só Marcos. Porque só dele lá não ajuda muito não. Ele acordou. Taurox, o touro bronzeudo. Como diria um antigo inscrito do canal. O lendário acordou. Ih, caralho. O polvo chegou. Nada contra o polvo aqui, velho. Se você quiser fazer alguma coisa aí, fica à vontade. Mas o alimento está subindo agora com louvor. Sorceress of the Dark Convent. Ratonatários. Uma pequena dose de ameaça e extorsão contra os habitantes das superfícies pode ser uma boa forma de gerar renda. Acho que vou acabar atirando isso daqui, velho. Porque senão vai detectar. Supreme Sorceress of Grand. You're in my optics. Pudesse até atacar essa mata-bruxa para entregar na mão do Taurox. Warpstone, yes, yes. Lovely, lovely warpstone. Clã Pútrido foi de comes e bebes. Harness the power. Zap, zap. To land. Ao desembarcar em uma pequena ilha, os guerreiros se deparam com acampamento. Destroços e acessórios espalhados deixam entender que os inimigos donos fugiram com pressa. Em seguida, um rugido corta o ar. Algo está vindo. Para que o poder e corra. Aquele sopado de cogumelo. Eita, calma aí que o dragão do Elmo tá saindo. Um Elmo adornado conforme os padrões de escamas dracônicas, permitindo ao portador repelir chamas incandescentes e rajadas de fogo. Armadura mais 5, essência fogo 25%. Maldição do canibalismo. Sua descoberta em alto mar será um segredo guardado entre a sua tripulação e as suas tropas, mas eles ganharam habilidades regenerativas desde então. Então tá certo, né? Skaven escravo de regeneração, foda-se.
yes. What is your dark purpose? Ah, esse daqui é só 10, né? Acho que eu vou fazer isso aqui, velho. Acaso eu preciso voltar pra atacar ela, a gente vai ter bastante bônus aí, velho. Passagem do subterrâneo. Como os Skaven sabem, o caminho mais seguro para transitar de um lugar para o outro sem ser visto é sempre por baixo da terra. Alcança de movimento mais 10% para exército na região, mais 10% de chance de sucesso de herói para personagens locais, opções Skaven provisões adjacentes, mais 0,25 e atributo envio de vanguarda para exército na região. Pois é. Imagina se esse game existisse ainda. Cruel and well, I'm ready. Vou fazer um entreposto do meu parça aqui, né, velho? Simplesmente o mais parça de todos. A gente vai virar brother. Mais do que amigo, brothers. Eu acho que ele vai tomar aqui agora. Pior que eu acho que ele vai morrer pra Silosa nesse turno, velho. Ó, tá vivo, hein? Nunca duvidei. Pois é, mas agora a gente tem um probleminha aqui, né, gente? Tá vindo um polvo do inferno aqui, ó. Tem um polvo do inferno vindo me pegar aqui, velho. Quer dizer, não me pegar, né? Ele tá pegando o Império aqui, mas eu vou tentar ser amiguinho. Não tenho planos de me guerrear com você, velho. Order, listen, stop. I order, Scaramouche. Chieftains to me. Maré da Pestilência, invocados dos esgotos imundos, os amálgamas fétidos de ratos e lobos transmitem pestilência e provocam o caos entre as fileiras inimigas. Most masterful of masters. We are brave, mighty. É pior que cachorro, agora eu vou ter várias com invocação. Então. Ai, deixa me ver. Um episódio de infantaria, velho. Vou deixar uma aqui pra recrutar.
Pilha de catar. Itens úteis. Acho que eu tinha que ouvir já. É. Preciso do level 3 aí pra pegar o roedor de armadura. E eu vou tirar esse herói chefe que ele vai ficar com o mago lá. Não, pera, tirei o errado. Chefe é esse. Você vai ficar com ele aqui pra proteger o mago. Deixa eu ver se tem o nome de herói para colocar. Herói não tenho. Só um monte de senhor de exército. Mas o alimento tá crescendo bem agora, velho. Aí é bom. E assim que eu liberar esse daqui, da Trama do Fim, eu acho que vou fazer uma lá em Nagarond, uma... Nagarond ou Hagraef. As duas dá bastante dinheiro. Aí lá o foco vai ter que ser tentar se espalhar, né? Pra que a gente consiga aí fazer bastante subterrâneo de alimento. Aí eu posso voltar a me expandir, porque cada cidade que você pega é um alimento que você tem que sustentar. Mina de obsidiana, minério vulcânico, é bastante raro e tido por muitos como precioso devido às suas interações com certas escolas de magia. Acho que eu nunca vi essa facção sobreviver tanto, velho. Desses Fimir aqui. É, tem que roubar, né, velho? As ovelhas, os bodes. Tem que me alimentar, velho. Acho que eu vou atacar esse aí, o cadáver agora, velho. Talvez eu atacando ele, os Fimmers gostem de mim o suficiente pra não me atacarem. Aí eu vou tentar passar esse porto salteador pros ogros. Que estão aqui em cima. Não sei se dá. Corja de Capangarratos. O jugo de um chefe de guerra depende da eficácia dos carrascos. Nível do herói recrutado mais 2 para chefes, liderança mais 5 para dados de rataiada. Agora a Rataera tá como? Loceano, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Vamos colocar esse aqui da ordem pública, porque a ordem pública também é um problema sério, velho. Boa noite, pra quem não faz ideia de como jogar esse jogo, é de boa aprender? Cara, é de boa, não se... mas é aquilo que eu falo pra todo mundo que vai começar. Não se cobre muito de já ser um expert em conhecer todas as unidades, todas as raças, todos os jeitos de jogar, todas as estratégias. Cara, pega as facções mais simples, se você jogou jogo de estratégia, pega facções humanas principalmente, né? Tem umas facções marcadas no, na tela do jogo inicial, que elas vão ser as facções indicadas para que você comece a jogar. E é tipo, elfos nobres é de boa, Grande Katai é de boa. Facções mais perto das humanas é mais fácil, porque você não tem que. Ah, o que esse bicho faz? Não sei, não sei que bicho é esse. Agora, humano, tipo, ah, espadachim. Alarmadeira matar coisa grande, então começa a jogar facções desse nível, vai no seu ritmo, põe na dificuldade mais baixa possível, pega o esquema do jogo, vai entendendo aos pouquinhos, lê tudo que tá aparecendo na tela, né? É um jogo que tem que ler bastante mesmo, pra você tá começando, principalmente pra entender o que que tá acontecendo,
que cada construção dá, mas basicamente, se você não jogou nenhum Total War na sua vida, o jogo ele é separado de duas formas, né? Aqui nessa parte que a gente tá, é o mapa da campanha, né? Que é o Immortal Empires, do qual você vai ter que gerenciar seu império. Então a gente vai ter aqui as nossas cidades, né? Que aparece aqui embaixo quando a gente clica, no caso, ou aqui nesse painel de províncias. As que aparecem aqui em cima são as minhas. E na cidade você vai construir coisas como construção de recrutamento, melhorar o nível da cidade, construir muralha, recurso, coisas que vai liberar unidades novas para você recrutar, né? Para você melhorar seus exércitos. Essa parte do jogo, ela é turn-based strategy, que é um jogo de por turno, né? Então você vai fazer seu turno e vai encerrar o turno. Quando seu turno encerrar, todas as outras facções do mapa vão fazer o turno delas. Seja te atacar, seja atacar os outras pessoas, interagindo na diplomacia, que também é parte dessa passagem de turno, coisa do tipo. Se você for atacado ou atacar alguém e optar por lutar a batalha manualmente, aí o jogo vai virar um real-time strategy, que é uma estratégia em tempo real. Que é basicamente um Age of Empires, um StarCraft, um WarCraft, onde você vai controlar o seu exército, né, as unidades aqui embaixo, em tempo real, não em um campo de batalha que vai para outra tela, óbvio, né? E você vai ter que controlar elas aqui uma por uma para que a batalha seja ganha. E ele saiu da batalha, seja com vitória ou derrota, vai voltar para esse mapa aqui, com as consequências dessa batalha impactando a sua facção e a facção de quem você lutou. Basicamente o jogo é isso, velho. O resto você pega jogando, basicamente. Acho que deu pra dar uma resumida aí. Tá, então esse carinha aqui, eu quero saber se eu consigo passar a cidade pra esse ogro aqui, velho. É o Dente de Tubarão o nome dele. Excelente nome. Não dá pra passar a cidade pra ele. Pô, dessa facção é meio merda, né? Eu queria ficar amiguinho dele. Mas 4 mil de pilhagem não dá pra ignorar, não. Não é mesmo ou é o cadáver? Mas o alimento tá no verdinho, hein? Há esperança. Ô, Hugo, você não quer entrar em guerra comigo, não? Com o cara aqui? Cahoots with a boss. Quer nada. Caso você queira, Lucy, tem um canal no YouTube também aqui que eu tenho, que tem mais de 40 campanhas gravadas lá que você pode acompanhar caso você queira aprender alguma específica. Ah, tô pensando em jogar de anões, tem campanha de anão lá. Ah, tô pensando em jogar de império, tem campanha de anão lá, de império lá. A gente vai atacar lá de trás, porque é o melhor ponto. Então aqui nessa parte que a gente entrou numa batalha em tempo real agora. No caso, a batalha ela consiste nessa primeira parte, onde você posiciona suas tropas, né? Na linha permitida, no caso, como eu estou jogando aqui do lado do atacante, eu só posso posicionar da linha verde pra trás aqui, ou linha amarela, dependendo se você for daltônico. E aí, depois que eu posicionar todas as minhas tropas, iniciar a batalha, aí sim começa o efeito em tempo real. Vamos lá, né? Tem torre aqui, tem torre aqui. Tem um morteiro aqui também, canhão na verdade. Cabum, doçura. Toma veneninho aí, respira fundo. Warlock and the near.
Queima de moinho. Ah, eu quero pegar esses montadores aqui. Esse daqui eu não tá muito aglomerado, também não posso jogar muito perto. Vou mandar mais um ratinho ali, né, velho? Dali. Vou jogar aqui o gás na galera. Esses andrívoros. O dano é bom, pelo menos. Tá, eu não queria chamar isso, mas vou ter que chamar minha prática pra escola. Seria obrigado. Depois o cara que tá na maldade. Aí, cadê você? Vamos prender todo mundo no lugar aqui, dando em todo mundo. Debuff geral. Estamos aqui. Clan rats, yes,
Bom, é o cadáver regou. Não tá fácil pra ele lá desse lado também, né? Brigando com nossas pragas. Os bucaneiros estão aqui. Ok, 4 mil de espólios e vamos ganhar mais 4 mil aqui para saquear e expandir o Império Inferior. Mais como um cadáver. Finalmente o comandante mercenário parou de. Parou de ser um incômodo e foi para pastos mais verdes. Ou qualquer coisa que você acredite que signifique que esteja de volta. Derrotou o El Cadáver. Resistência projeto mais 5% para o Exército do Senhor. Escudo mágico. Esse abençoado... Escudo foi... Consigo ler mais. Alô, socorro. Esse escudo foi encantado por um mago abençoado por um sacerdote para conferir maior proteção ao usuário. Armadura mais 3, defesa corpo a corpo mais 5. Esse clima eu já vi. Parece a toca agora. A escavação de tocas ocultas sob povoados desavisados é o primeiro passo das táticas de infiltração dos Skaven. Alcance de movimento em campanha mais 10% para exército na região, mais 10% de reposição para personagens locais, corrupção Skaven para vista adjacente 0.25 e corrupção Skaven e liderança mais 2 ao atacar, mais 2 de uso para ameaça vinda de baixo. Vou colocar um negócio para pegar alimento. Na verdade esse daqui e aqui... Esse daqui. Sorcerer, inventor, yes, yes. Fedor virulento. Nada pode resistir ao enxame da guerra química que resulta quando o Trickstab abre o seu depósito de munição pessoal para suas forças. Ele vai dar munição para os aliados aí. E pode colocar também. Aqui, né, bufar os globardeiros. Alcance e jogue gás em alguém. Das sombras do Império Subterrâneo, gás tóxicos e corrosivos ácidos voam. Mais 50% de alcance, mais 50% do tempo de recarga reduzido e mais 10% de resistência global para globardeiros, bombardeiros, morteiros e a catapulta do clã Virtkin. Botar aterramento aqui também. Ao fincar seu cajado ou canalizador arcano no solo, um arcanista versado pode aterrar ou enlaçar os ventos e diminuir sua chance de errar a magia. Chance de erro de magia base, menos 15%. Canalizador arcano. É necessário uma mente forte para controlar os ventos de magia. Aqueles capazes de fazê-lo se tornam canalizadores arcanos, direcionando as tormentas mágicas a seu favor. Ok. Aumentar a recarga de poder. Tyrant decides. What? Hunt one command. Order, listen, stop. É, você acha que vou descer pra cá pra gente atacar essa Sildratora aqui? Run, fools, fools. Antes que ele monte um exército nas nossas costas, né? Tá, dá pra liberar uns globardeiros melhorados, né? Ou deixa-me ver. Ah, laboratório finalmente, né? Laboratório do Trickstab. Esse cientista louco e sua casa de diversão é aqui que ele e seus comandantes Skavens o auxiliam nas pesquisas das maiores toxinas
Toxinas. Armário, tá foda. Vou ficar louco. As maiores toxinas alquímicas de pedra dimensional. É, agora sim. Vai desbloquear a tecnologia dele, que é a única da facção. Renda gerada mais 100, projeto de torre aprimorado, rios de atiradores, taxa de pesquisa mais 7%, nível de herói recrutado mais 2 para engenheiro demonologista, com opções que ganha mais 1 e habilidade do exército, bomba dimensional para quem estiver na região aqui da Lespitos. Os caras mandam o nome errado, também não me ajuda, né? Lespistospicite. Mas eu vou deixar o nome errado só de meme, mano. Eu poderia liberar também esse daqui agora, pegar um corredor noturno. Mas acho que eu vou pegar a caverna da construção aqui para liberar tecnologia depois. Vamos fazer o pouso da procriação aqui, level 3. Embora algumas mães progenitoras sejam exaltadas, como as que geram pragas tempestuosas e outros espécimes de casta alta, a maioria é mantida em fossas imundas. Ordem pública, tudo nos seus devidos conformes, agora o parlamento tá bom. Pelo que eu vi, esse carinha perdeu até o acampamento dele já nesse ogro. Normalmente o acampamento dele fica aqui. Então eu não sou mais seu amigo, foda-se. E o Ambo tá chegando aqui perto, hein? E eu sei que ele precisa pegar a Rexuatio pra campanha dele. O Vendrácula morreu. Pelo visto, a tia tá. Que isso, mano? É um filme. Hã? Ah, o corpo desse tá bugado mesmo. No momento eu achei que era um filme esqueleto, mas ele não, ele só tá sem corpo mesmo. Vem, tem aqui que a gente precisa atacar o Guilherme, o guerreiro aqui, velho. Aí tem que achar agora umas caveirinhas boas pra farmar tesouro aí. Por enquanto a única coisa que eu vi que tem aqui é esse daqui, a Ilha Misteriosa. De 2.400, aí é foda.
Como é que tá aí em cima, Tarox? Vivaço? Bom, acho que ele conseguiu devastar a clareira da pessoa, hein, pelo visto. Isso aí, meu garotinho. Gosta assim. Esse cavalo de presa agora é interessante pegar. E não custa manutenção também pra mim? Aí é melhor ainda. Pô, o Mayfair é o melhor aliado que você pode ter então. Se não custa manutenção pra manter, igual pra ele também não custa. Quero pegar carruagem de Presagor, velho, dá licença. Dessa eu realmente não sabia. Vou até pegar a missão com ele aqui pra gente fazer mais ponto, né? Calma aí. Pior que não tem. Ah, é, com certeza, né? Mas se você odiar os inimigos deles, eles também vão ficar inclinados a gostar de você, velho. Então até aí tranquilo, dá pra se virar desse ponto. Então vou guardar o dinheiro agora pra fazer a oficina lá que eu quero construir. Mas o Mensferas, para pensar, quando ele está motivado, né? Ele, se você conseguir fazer ele de aliado, ele é um dos melhores que você pode ter, porque o exército dele não custa nada. Então, do nada, pode ser que chegue um exército para atacar seu inimigo assim, sem estar esperando. Mas assim, uma chance em 1 milhão disso acontecer, né? Porque a máquina, a gente sabe que ela tem umas particularidades dela que às vezes ela pensa, às vezes ela, sei lá, tá com problema. Mas um Homem-Esfera de respeito seria um aliado ideal, assim. Vai lá, causa um pouquinho no inimigo, morre, depois vai lá, faz a mesma coisa de novo. Tá, vamos atacar esse cara aqui. Olha, 4.900 de pilhagem, velho. Eu poderia fazer um Império Subterrâneo aqui também. Aproveitar. Região ruim pra mim mesmo. Faz negócio de esconder aí. Alimento. Essa província me dá pra pegar mais uns 3 povoados aqui pra melhorar tudo. Yuan-Bou, você matou os orcs que eu ia fazer amizades. Não deveria ter feito isso. Tá, destruindo os planos do novo mundo aqui. Vamos ser amigo aí ou do povo? Posso nem dar presente, sou pobre. Feared by all. Dragging the envy. Yes? Mas uma esfera era pra ser o catiço mesmo no mundo aí, João. Pelo tanto que a gente vê que os homens esfera, assim como os esquerdos, incomodam horrores a região do Império lá.
Era para os bichos ser um incômodo terrível na, onde eles passam. Mas no jogo é tosco. Beira a tosquice, de tão zero impacto que eles são, velho. Agora com esse mod do Rise of the Beastman, realmente você tinha medo com ele, mas no terceiro jogo não parece estar muito bom ainda. Ah, eu achava legal o mod de invasão dos homensfera, mano. Don't trust no furs. They are sneaky, unlike honorable Skaven. Yes, yes. Participar da guerra contra a Silostra. Mano, Silostra tá onde? Ah, são os três povoados do canto aqui. Já eu vou aí, cara, relaxa, tô montando um exército aí, só terminando aqui de cuidar da colônia do Novo Mundo. Aí dá pra eu ir aí. Na verdade eu queria matar as Irmãs do Crepúsculo primeiro. É um problema que acho que vai ser pior do que a Silostra, se deixar vivo. E acho que vou ter que brigar com a véia também ali, ó. Complicado que metade da região é adequada pra mim e metade não. Metade do continente aqui. Aí eu só posso ficar no cantinho. Zap, zap. Ih, rapaz. What is your dark purpose? Ah, nasceu a facção de Kids Creator, tá bom. Most masterful of masters. I order scurry move. Então faz isso daqui agora, caverna da construção. Cavernas grandes próximas à superfície costumam ser usadas como oficinas, onde milhares de escravos dispensáveis construem as máquinas de guerra Skaven. Desbloquear aí basicamente uma das melhores unidades para mim, que é a catapulta Garra Pest, só que aqui é a versão da desse clã específico, não sei como é que ela é. Vamos descobrir. We are brave, mighty. Mas tô com medo da senhora polvo passando na minha região aqui, velho. Não gostei. The gods might. Acho que ela vai voltar. Mas tem guerra por causa. Estava subindo por causa do cara aqui. Mas já que a rebelião chutou ele, acho que não vai dar nada. Agora o crescimento tá decolando, só vai faltar dinheiro. Porque alimentar no máximo. Aí é só alegria pra gente. E o anão branco parece que tá apanhando. Só tá com essa cidade do pináculo aqui. Ah, tá, tem mais pra lá pra cima. Mas o Malekith pegou essa cidade pertinho daqui. Nagaroth, warrior. Clã Roedor quer confederar comigo. Bom, de certa forma isso é interessante, porque, né, mas eu não sei como é que tá a região aqui embaixo. Está muito próximo do Yuanbo.
Ah, não. Ai, o povo veio, né, velho? O povo veio. Apenas. É, vou tentar defender aqui, né? Machucar, pelo menos. O povo desgraçado. Deixa-me ver. Porque tem muita gente vindo daqui, velho. E aqui só tem duas entradas. Três entradas. E é esse ponto aqui, né? Esse daqui. Esse daqui. Se eu optar por defender só o último ponto, as torres elas estão muito num posicionamento merda. Se eu optar por defender aqui, tem uma torre aqui, eu poderia estar defendendo nas três pontes aqui, né? Não é o melhor do lugar do mundo, mas que quanto mais afunilasse pra mim seria melhor, né? Boglers, eles provavelmente vão vir pra cá pegar esse ponto aqui. É, esse ponto aqui, se eles atacarem por aqui, eles vão ter que subir por aqui. Cara, eu vou tentar segurar aqui, mas assim, sem muitas expectativas. Por quê, né? Só pela quantidade de torre que tem aqui. Legal que eu tô numa cidade de skin, mas a cidade é a torre ficou com o visual de lagarto. Que é o mod, ele pega a região, né? Pô, é isso, vamos lá, né, velho? Torcer pelo melhor. Embora também tenha a opção desses caras entrar aqui e tentar rushar o ponto lá de trás. Mas a gente só perde se a gente perder todos os pontos, então. Mas facção só tem gente bonita, velho. Só uns jacaré, sapo, Hans, sei lá que foi essa. Né? É só gente linda nessa facção aqui. Foi você que tinha falado, né, André, que o povo era bom? Amanhã o povo atacando a gente, então. Os caras me atacou, velho. Olha os caras destruindo torre, velho. Que isso, eu nunca vi uma máquina destruindo torre projétil em toda a minha vida. Eu juro pra vocês. Desde que eu comecei a jogar Warhammer, eu nunca vi a máquina destruir torre projétil. Eu juro pra vocês, velho. Nunca vi, velho.
Agora eu fiquei com medo, hein? Agora eu fiquei com medo. Pegando esses goblins do pântano aqui. Pelo visto aqui vão ir por trás, mano. Bom, não tem problema em rushar o ponto lá porque tem que pegar todos em rota pequena pra ganhar. Quer perder só um bônus corpo a corpo. Mas é que aqui realmente é o melhor ponto pra segurar, tem muita torre. Se ele vir pra cá, ele vai ter que vir pra cá e entrar por aqui. Quase, pelo menos essa parte aqui, né? Tem mais uma galera ali atrás. Ainda bem que o alimento tá no verde, velho. O que essa facção causa de pavor, medo, isso aqui. Tá quase indo. Ah,
Vê esse cara correndo aí que só perde tempo tentando seguir. A minha torre é vesguíssima, velho. Não acerta o cara não, velho. Esse cara é muito esperto, velho. Se correr, pega, hein? Tá, depois que eu vi ela subir na torre ali, eu sabia que a batalha era séria e pessoal. Esse Death Quest aqui é um probleminha pra minha guarnição atual aqui. Tá, volta todo mundo aqui, deixa só uma ratalhada aqui segurando. Aqui a mesma coisa, volta. Arregastes? Arregaram. Só ficou inabalável aqui. Agora fica tranquilo que ela vai falar assim: ah, tá bom, você derrotou meu exército, então peraí que eu vou pessoalmente. Vai vir um povo com 10 mil de vida me bater aqui. Porque tava um do lado do outro, então é bem possível que ela ataque agora. Esse aqui vai matar, viu? Torres. Probizeca. É importante atrasar o inevitável, né? Até poder chegar reforços da superfície, ou do subterrâneo, no caso. Castor, fique aqui! Se o Age of Mythology novo que lançar lá não tiver a dublagem original, nem vou jogar. Já tô deixando aqui avisado.
O jacaré já matou 140, Hugo. Socorro. Vocês não vão gostar de ninguém, tia quieto. Herói.